Fala galera, estamos aqui agora na nossa mansão. Ai, Agora sim, virou a hein? realidade, hein? Estamos aqui com o Alan, com o Rodrigo. A nossa mansão agora virou a realidade. Olha só, vou mostrar uma para vocês logo, logo, né? Uma surpresa para vocês aqui nesse lugar magnífico aqui. Vou mostrar um pouquinho os cômodos para vocês aqui, pra vocês verem como é lindo esse lugar. Aqui é uma cozinha. Gente, olha o tamanho dessa cozinha aqui. Olha que top. Vocês vão se apaixonar aqui com vários vídeos que a gente vai fazer aqui nessa mansão, hein? É uma mansão top aqui em Balneário Camboriú que a gente alugou hoje. Meu, vocês não têm ideia. Eu vou virar a câmera para vocês aqui, só para vocês verem como é lindo. Meu, tem uma vista sensacional aqui. Vou subir em cima do meu quarto para vocês terem noção de como é. Subir lá. Subindo as escadinhas aqui. Nesse pequeno lugar. O lugar aqui é demais, gente. Meu Deus. Eu também não acredito ainda que a gente vai morar numa mansão em Balneário Camboriú. Vocês não têm ideia, galera, como a felicidade da gente está. Mas graças a Deus tudo está ajudando, tudo se resolvendo. E aqui, meu quarto para vocês. Vou mostrar rapidinho para vocês. Becinho, só para vocês terem uma noção. Mas eu vou mostrar mais para frente com vários vídeos tops para vocês Olha aqui. a vista do meu quarto, hein? Esse é meu quarto. Só que da hora. Closet aqui para vocês. Esse é o meu pequeno banheirinho. Olha que banheirinho, hein? Banheirinho pequenininho. Aqui com vistinha. Olha a vista do meu banheiro. Olha isso, meu. Vou tomar banho aqui, hein? Ah, vai ser demais. Vou mostrar o closet pra vocês. Que aqui no closet também é sensacional. Olha isso. Closetzinho aqui. Uma casa alemã. Aqui outro quarto. Ainda não sabemos de quem vai ser esse quarto, mas vou mostrar rápido por causa disso. Área de serviço. Aqui um outro quarto aberto com janelinhas. Olha isso. Top demais, hein? Então, logo logo vocês vão saber quem vai morar com a gente aqui, o que a gente vai rolar nessa mansão, o que vai ter aqui. Então, vou descer embaixo de novo, mostrar pra vocês agora como que é. Então, segue nós aí. Não esquece, se inscreve no canal, tamo junto. E aí, Rodrigo? E aí? Já sabe o quarto que você vai ficar lá? Pô, tá vendo o quarto só ainda? Tem coisa boa aqui, só coisa boa, hein? Olha só. O tamanho disso aqui, né, Rodrigo? Cara, isso aqui é demais. Eu acho que aqui vai acontecer muitas coisas, hein? Muitas festas. Algumas coisinhas vai rolar nessa mansão aqui, galera. E aí, Rodrigo? Você acha que vai rolar alguma festinha aqui? Hã? Olha isso aqui, mano. As melhores festas balneárias esse aqui, cara. Aqui vai ser top demais, né, Rodrigo? Olha. Cara, eu tô até pensando nas festas. Olha só o palco aqui já. Já tá até decorado aqui, gente, ó. Aqui pro jardim já tem até noção. O palco, o barzinho aqui. E, ó, tem mais coisas aqui pra fora. Essa pequena mansão. E é isso aí, galera. Essa aqui foi a mansão pra vocês aqui. Onde a gente vai morar, vai fazer nossas festas, vamos gravar nossos vídeos. Daqui pra frente, vários vídeos aqui na mansão. Então não esquecem, já se inscreve no canal, deixa seu link, compartilha com a galera aí que vários vídeos massa vai ser aqui nessa mansão, várias festas, várias coisas aqui nessa pequena mansãozinha em Balneário Camboriú. Beleza? Tamo junto, é nóis galera!